Oi, como vai você? Oi, tá começando mais um PC na TV, mas isso não é importante. Não é importante por quê? Porque vai ter um casamento real, assim, o príncipe vai casar com a princesa. Tem uma coisa mais importante do que isso? Isso é tão importante que a MTV comprou presente pra eles aqui também. Porque se tem uma coisa que príncipe e princesa precisam é presente. Se eu conseguir achar o PlayStation aqui, ó. O PlayStation deve estar aqui. Se não tiver, quebrou. Então, desculpa aí, Príncipe William. É o William que vai casar? Eu nem sei. Então, como eu tô muito, muito animado pro casamento deles, principalmente por causa da despedida de solteiro que eu vou participar, pelo menos de acordo com o meu Facebook, tá começando o PC na TV e o programa hoje vai ser em homenagem ao Príncipe William, que tá aqui o meu presente, Príncipe. Se você aceitar, por favor... A gente pode virar amigo no Facebook. E o que está escrito nessas fichas aqui são dados interessantes sobre o casamento do Príncipe William. Que é o seguinte, vai ter tipo 187 cavalos na marcha cerimonial dos caras. Vai ter 35 cachorros farejadores para ver se tem bomba, se não tem droga. O casamento real gera mais de 9 mil menções no Twitter por dia. O vestido da noiva custou pelo menos R$77 mil. Quer dizer, mas por quê, né? Todo vestido de noiva é igual. Eu não consigo distinguir nenhum vestido de noiva. E todos eles são muito caros. Eu não sei, tem uns vestidos que custam R$1.000, que eu já acho um absurdo de caro. E tem outros que custam R$77 mil e são o mesmo vestido. Não pode se vestir assim. Eu não vou deixar. E enfim, são 2,5 bilhões de pessoas vão assistir o casamento ao redor do mundo. E se você também for desocupado e quiser assistir o casamento do príncipe, você pode ir no YouTube... E assistir o casamento deles, porque vai ser transmitido. De repente, se acontecer alguma coisa, uma tragédia, você vai poder assistir também ao vivo. Eu acho que é um feriado lá, quando eles vão casar. Bom, então você também pode mandar o seu recado para a família real. Você grava um vídeo, manda para o canal deles, e daí eles vão fazer uma compilação de pessoas, tipo, mandando os parabéns pro príncipe, assim, como se o príncipe precisasse, né, desse tipo de coisa. Tá todo mundo torcendo pra acontecer alguma coisa nesse casamento, mas eu tenho que assumir isso. Na verdade, ninguém vai falar porque, ah, não, porque tragédia, não sei o quê, mas todo mundo tá torcendo pra ter um incêndio, alguma coisa do gênero. Então, como de praxe agora no programa, a gente tem entrevista. Oi, Laura, tudo bom? Paul, você tem um nome britânico, você é britânico, por acaso? Não. Mas acho que os casamentos de antigamente, eles davam certo porque eles continuavam? Ah, cara, a ideia de casar, eu acho que é uma parada meio que, tipo, sair, tipo, de um namoro pra, sei lá, se prender a um casamento é meio foda. Provavelmente. Queriam se matar e não se matavam porque não podiam, porque era antigamente. O homem usa preto, mano. O homem já não é legal, tipo, ele não vai curtir. Ah, então você acha que o homem tá vestido pro funeral enquanto a mulher tá lá com o vestido dela. Na Inglaterra, já que seu nome veio de lá, vai acontecer o maior casamento do universo, assim. São deuses que vão casar. E podiam usar essa energia toda pra fazer uma coisa mais legal, mais importante que a gente tá precisando. Você, por favor, faça uma caridade ao mundo, porque enquanto o príncipe tá lá vestindo o manto de príncipe dele, se bem que não é príncipe que usa manto, é rei, né? Hey. Então eu tô falando uma grande bobagem, mas enfim, você só faça uma coisa mais importante do que assistir um casamento do príncipe. Bom, então, continuando esse clima de casamento real, príncipe, princesa, rei e tudo mais, eu fui trabalhar de lixeiro. Então tá aí a matéria pra continuar no clima bonito, no clima agradável. Aqui é... Ô, só... eu vou ficar de biquíni aqui, meu.
Tá aqui. Esse aqui é o teu armário, 1807. Aí quando eu era criança, quando eu não fui na escola e tal, a galera falou, não, porque agora quando você crescer, você só vai conseguir ser lixeiro na vida, né? Aí eu cresci com esse negócio de martelando na minha cabeça, lixeiro, né? Porque não, não posso ser lixeiro. Mas depois um tempo fiquei pensando, né? Por que é tão ruim assim ser lixeiro? Como se fosse o pior trabalho do mundo, assim, para as pessoas que não são lixeiras. Né? Não pode ser tão ruim quanto as pessoas acham que é. Acho que tem trabalhos muito, muito piores, assim. Tem um tabu, assim, de lixeiro. Eu cresci com essa história de lixeiro meio que me assombrando. Então eu tenho que velar pra exorcizar esse lance do lixeiro hoje. Mas enfim, esse negócio de coleta de lixo, você associa imediatamente a sacos de lixo, aquele monte de coisa de sacola, de mercado e tudo mais. Mas em São Paulo tá prestes a acabar. Por quê? Porque os supermercados de São Paulo estão querendo extinguir a sacola plástica e usar uma outra sacola alternativa, que ela é feita de amido de milho. Tem uma doença que chama pica. Pica é uma doença que dá nas pessoas que são da alta sociedade, que elas não conseguem lidar com tanta riqueza, elas começam a comer lixo. Porque sim. Eu também não sei porque chama pica. Mas essa sacola nova de São Paulo está fazendo um serviço para as pessoas que sofrem de pica. Porque elas podem comer sacola de lixo, cara. Bom, por que meu programa tem uma escada? Porque eu preciso subir. Eu preciso almejar subir na minha vida. Bom, então, ainda no clima de sacolas plásticas, a gente tem um vídeo que é uma espécie de documentário sobre a viagem da sacola plástica. Se eu tento empinar pipa, que é feito pra voar o bagulho, não consigo fazer o negócio empinar. A sacola plástica, ela voa sem você querer. E tem gente que empina a sacola plástica também, né? Mas esses cachorros entram na sacola e saem voando junto. Você tinha dúvida pra onde ia a sacola plástica quando ela tá voando na rua? Ela vai pra esse lugar aí dos Estados Unidos, até as do Brasil. Bom, então, você aprendeu que você não deve deixar suas sacolas plásticas soltas por aí. Você deve mantê-las na coleira, na corrente, senão elas vão sair voando e vão acabar sendo domesticadas por golfinhos. E até o próximo bloco.